E voltamos com mais Warhammer 40k Bolt Gun. Galera, faz tempo que eu não jogo esse jogo, tá? Então, perdoe minhas nubices aqui, tá? A gente vai zerar ele nesse episódio aqui, tenho quase certeza. Vamos descobrir o que o feiticeiro fez com a nossa nave. Ô, louco. Eita! Morreu! Beleza, matamos bastante. Vamos só subir agora, né? Eita! Tomar muito cuidado aqui para não morrer. Toma. Eu não sei como que eu não zerei esse jogo faz um tempo, cara. Eu tava focado em outras coisas, eu acabei não zerando o melhor jogo de o melhor jogo retrô shooter do ano passado. Abre. Eita, campeão. Maluco. Ele vai reviver. Caramba, cara. Tem nada aqui não? Não tem como subir? Aparentemente não tem como subir aqui ainda. Cara, aquele maluco lá com os machados correndo atrás da gente. Ele é muito forte. Vamos entrar no lugar que a gente abriu aqui. Explode. Explode todo mundo. Não tem nada aqui. Vamos subir. Olha só. Muita munição. Se eu cair aqui, eu vou morrer, né? Obviamente, eu vou morrer. Uhum, eu posso vir pra cá. Ah! Eu acabei dando a volta e pegando munição no lugar que eu não podia subir. Olha só!
Isso é munição da... do canhão de Graviton? Não. Isso é munição do lança-granada mesmo. Lançador da vingança. O outro que é o... esse aqui de laser eu ainda não gastei nenhum tiro ainda. Vou gastar daqui a pouco. Maluco? Morreu. Acho que é só ir embora, vamos lá. Granada errada. Maluco, tá cheio de cultista. Não deu pra destruir o corpo do cara. Eu vou ter que correr desse maluco aqui, doido. Senão esse cara vai me matar. Se eu ficar ali, eu vou morrer pra aquele cara lá. Cadê ele? Aquele inimigo é muito filha da puta, cara. Cadê ele? Ele não desceu atrás de mim, ele ficou em cima. Droga, cara. Tive que gastar a munição da arma. Da arma mais forte pra matar esse cara. Ai! Quase que eu explodi. Maldita granada. Eu não tenho outra granada, eu só tenho uma. Cadê? Não tem mais nada aqui? Opa! Opa, mochila jato. Precisa de uma chave vermelha. Chave ausente. Onde é que eu vou achar uma chave vermelha agora, hein? A armadilhazinha, é? Beleza, a chave vermelha tá aqui. Era óbvio que tinha.
morreu. Morreu também. Beleza. Passei. Nossa, cheio de sapo lá embaixo. Eu posso ignorar ou... destruir o corpo do cara antes dele se transformar. Nada aqui dentro. Sai. Vou vazar daqui. Eu preciso guardar a munição das melhores armas pro suposto final do jogo, né? Se eu não tiver munição, eu vou ter problemas. Olha isso, cara. Maluco. Só os pedacinhos do cara. Só sobra pedacinho, galera. Só sobra pedacinho dos bichos grudado na parede. É muito engraçado. Beleza, tá tranquilo. Ai! Gordo. Sai daqui, gordo. E tem um susto, porra. Mais uma granadinha. Acho que não tem mais nada aqui pra pegar. Além da munição. Munição que a gente precisa. Eu vou me assegurar de pegar as munições mais importantes e vou vazar. Isso é um elevador? Parece um elevador essa parada. Maluco? Tadinho do sapo.
destrói o corpo dele todo aqui. Aqui não sei, não sei se vai ter coisa não. Granada crack. Granada de quebrar armadura. Essa granada é muito boa. Ok, um elevador. Ih, carai. Tem que sair dali do meio, senão vou morrer. Caramba, morreu na hora. Maluco. O bichinho. Tem um grandão bem ali. Que isso, cara? Quem é que tá vomitando? Tem alguém tacando coisa em mim aqui. Não dá pra ver quem é, não? Ah, ele aqui. Explodiu, otário. Pera. Nossa, que mapa zoado, cara. Ok, eu desci, mas e daí? Ah. É pra cá, mano. O jogo não mostra pra tu o lugar. Caminho mais zoado esse, hein, ó. Maluco? Até que tá tranquilo aqui nesse corredor aqui. Eita! Cheio de gordinho esperando a gente passar. Mais subida, cara. Ferrou. Maluco, ferrou. Olha, olha onde eu tô. Mano. Caramba. Vamos subir de novo. É tipo uma luta de chefão lá em cima. Lá em cima é literalmente uma luta de chefe. Maluco, eu caí de novo. Aí é foda, né? Eu vou ter que tentar fazer o caminho de ir pra uma das plataformas. Deixa eu pegar esse bônus aqui. Pronto, vamos lá. Isso aqui é a câmera lenta.
Não, não é câmera lenta, não. É outra coisa isso aqui. Ah, munição infinita, pô. Maluco! Um imundo! Eu vou morrer pra esse imundo aí, cara. Eu vou ter que pegar alguma cura em alguma coisa, senão ele vai me matar. Do nada apareceu um gordão ali pra me matar, cara. Você tá louco? Acho que dá pra gente usar a arma de gravidade, vamos ver. Maluco! Toda a minha munição... Eu vou morrer? Eu vou morrer aqui. Se eu não pegar uma cura, eu vou morrer. O único segredo aqui é descer... O único segredo aqui é descer e não tomar dano no caminho. Eu preciso deixar o caminho pra descer. Pegar a vida que eu precisava encher. Vamos lá. Caramba, mano. 15 de HP. Eu tomei um dano ferrado lá em cima, hein? Se eu tivesse pego essa munição explosiva antes, as coisas teriam sido diferentes. Ah, jogo. Esse negócio da mochila jata é meio merda. Vamos lá. Morreu. Acho que acabou, né? Acho que acabou agora. Ou a gente vai subir... Nossa, a gente vai subir mais, cara. Eu tenho quase certeza que a gente vai subir mais. Deixa eu ver. A gente vai subir mais. Vai ter mais tiroteio lá em cima. Eu queria descer ali, cara. Ali que eu queria descer. Tem mais coisa lá em cima, ó. Vamos ver como é que a gente vai fazer isso. Eu vou só continuar. Não tem muito o que fazer aqui, né?
Maluco. Acabou. Caramba, cara. Não foi tão difícil essa missão, foi tranquila. Nada a temer. Sua cruzada está chegando ao fim. A batalha final se aproxima. Hereges e demônios poluem os convés de comando. Elimine o feiticeiro, recupere o fragmento e põe um fim a essa heresia. É o final, galera. Aparentemente. Não dá pra pegar. Ai, carai. Ui. Eu já comecei perdendo vida aqui. Já comecei perdendo vida nessa merda aqui. Vamos catar toda a munição aqui. Pronto, enche tudo aqui. Dá pra catar as armas aqui, as munições pra todas elas. Deixa eu ver. Ah, dá pra abrir, ó. Beleza. Vamos ver se eu pego tudo aqui. Boa. Nossa senhora, vambora. Aumentei a munição desse negócio aqui. É agora, galera. Confronto inevitável. É provável que a conclusão da campanha esteja próxima. Olha isso, cara. Ele é o Rogue Psyker, esse chefão? Maluco. Tem de tudo pra gente matar aqui, cara. Se eu ficar aqui, eu vou morrer. Não tem o que fazer aqui. Eu vou ficar correndo até pegar... Ah, olha só. Alguém tá bufando. Eu tenho que matar o gordão pra matar o Psyker. Eu tenho que matar aquele gordão ali pra matar o chefão, senão ele não perde vida. Maluco.
agora eu vou matar o gordão, cara. Ou não. Cara, que dano é esse que a gente tá levando, sinceramente? Ele taca o que parece ser um pulso na gente. Até agora eu não consegui matar o bicho, cara. Maluco! Eu tenho que matar aquele grandão, senão não acaba. Ficar lá em cima é muito arriscado pra mim, cara. Eu perco muita vida, cara. Mas vamos lá, vamos tentar matar o gordão. Parece que ele morreu, desgraçado. Cadê ele? Pra onde é que foi o filho da mãe? A granada tá matando ele. Ele tá morrendo, galera. Eu também. Morreu. Filho da mãe. Pera, não morreu não? Ele não morreu não, cara.
apareceu um monte de bicho. Meu irmão, ferrou agora. Apareceu justamente o feiticeiro do caos aqui. Apareceu justamente o bicho mais difícil da parada. Tô cercado. Maluco, eu tô morrendo. Como que eu sobrevivo aqui? Morri. Maluco. Beleza, matamos ele aqui. Vamos farmar munição pra não morrer de novo, né? Nossa senhora, cara. Ele jogou uma macumba em mim. Eu tô morrendo. Preciso de cura. Ele jogou em mim, cara. Aí, consegui cura. Eu não consegui nem fazer uso do especial com qualidade aqui.
maluco? Vamos lá. Acho que agora é hora de matar ele. O raio de gravidade tá infinito agora. Maluco, tirei muita vida dele. Maluco, é muito foda, cara. Eu não vou cortar as mortes, não. Vocês vão ver eu morrer o vídeo todo. Tá morrendo. Agora eu vou morrer. Boa, matamos o cara. Cadê o chefão doido? Ele vai summonar mais coisa de novo. Aí vai ser foda derrotar ele. Essa arma é melhor. Essa arma é a única que vai causar estrago nele.
Meu irmão. Tá morrendo. Tá morrendo, galera. Morreu. Eu acho que morreu. Ou vai aparecer mais? Não acredito. Maluco, apareceu mais inimigo. Eu não acredito. Puta merda. Beleza, matei o drone, mas e agora? Olha ele aqui, filha da mãe. Quem foi que ele vinculou agora? É o sapão? Beleza, o sapo é fraco, né? Cacete, cara, tem sempre um maluco com a minigun atirando. Se não matar pelo menos um desses aqui. Beleza, matei o drone. O sapo pestilento é fraco contra laser. Olha lá, ele trocou. Meu irmão. Eu tô morrendo erradamente aqui. Vamos catar mais munição aqui pra conseguir atirar no chefão. Não tem nenhum ponto cego que a gente pode ficar aqui que o chefão erra os tiros na gente. Qualquer lugar que ficar aqui tá sujeito a tomar tiro e morrer. Filho da mãe, explodiu na minha cara.
quase que o cara me matou aqui. Eu acho que eu tô conseguindo manter o boss sem escudo. Tá funcionando, mais ou menos. Então, o negócio é dar dano nele. Não tem nenhuma cura, cara. Beleza, dei os tirinhos ali de Meltagun. A Meltagun, ela consegue causar um estrago bom nele. Ah, mano, ele tá atirando laser em mim. Não cai não, filha da mãe. Sobe. Vou ficar atirando laser nele. O sapo pestilento tá perdendo vida. Maluco? Ah não, ele se vinculou a outro bicho. Que chefe filha da mãe, cara. Olha ele ali. Não, ele sumiu. Foi pra onde, desgraçado? Estamos quase matando ele, galera. Morreu. Eu não acredito nisso. Caramba, doido. Excellent work. With the sorcerer defeated and the Mechanicus device destroyed, we bought Grya time. Now give me the fragment. It must be contained. Without this to power the device, the warp rift will begin to close itself. But this isn't over. The scars of chaos run deep. Who knows what foul entities linger here and on Grya? There are still heretics to purge. Ready your weapon. Caramba, doido. Ainda há hereges para serem expurgados em Grya. Demorei um tempinho pra zerar, hein? Foi uma luta bem difícil essa luta do último chefão.
Sua missão foi concluída, obrigado por jogar Bolt Gun. Eu vou pular os créditos, caguei. Caramba, galera, foi bom jogar Bolt Gun. Eu tinha que zerar esse jogo, era uma responsabilidade, né? Bom, Bolt Gun zerado. Obrigado por terem assistido. Essa série foi feita pra vocês, mas ela pertence ao Imperador. Fui!